E eu conheci um sítio pertinho de BH com piscina, campinho de futebol e muita área verde. No fim de semana fomos nesse sítio muito gostoso, a 1h30 de BH. A estrada é bem tranquila e chegando lá você se surpreende com um amplo espaço e muita natureza. A piscina é muito bonita, tem cascata e é tudo integrado com a área da churrasqueira que tem fogão a lenha, freezer, banheiro, sauna e essa mesa com vista. A parte interna do sítio possui sala com TV, internet, mesa de jantar, cozinha toda equipada, com 4 quartos, sendo uma suíte, é tudo bem limpo e eles ainda disponibilizam roupa de cama e toalhas. Esse é o Recanto da Natureza, fica em Belo Vale, a 1h30 de BH, hospeda de 12 a 15 pessoas e vale muito a pena conhecer.